Nós somos africanos e casualmente estamos nos Estados Unidos. Não somos americanos. Vocês são melhores que os brancos. E isso não é nada demais. Não é nada. Por que ser igual a eles, então? Por quê? Por que eles podem servir de modelo? Malcolm X inspirou e aterrorizou uma nação. Somos um povo pacífico. Somos amistosos. Gostamos de quem gosta de nós. Mas não gostamos de quem não gosta de nós. Polêmico e eloquente, ele era famoso por suas palavras. As palavras lhe trouxeram a fama. E foram elas que lhe custaram a vida. Mas as palavras mais importantes de Malcolm X não foram ditas perante o público. Seu clamor mais pungente por liberdade e justiça é a sua própria história. A autobiografia de Malcolm X. Grandes livros. Grandes livros. Minha mãe conta que, quando estava grávida de mim, um grupo de encapuzados da Ku Klux Klan foi até nossa casa em Omaha, Nebraska, cercou a casa e ficou agitando suas armas de fogo. Eles pediram para que meu pai saísse. Desde a primeira frase, a autobiografia de Malcolm X é repleta de violência e conflito, antecipando a vida turbulenta que o marcaria. Se fosse ficção, seria uma história de alerta, uma aventura, uma tragédia. A linha narrativa é apresentada como uma história de suspense. Será que Malcolm vai conseguir? Mesmo sabendo o final, ficamos envolvidos com o mistério da história, com a forma de contá-la. O filho de um pastor testemunha a destruição de sua família, vítima de assassinatos e racismo. Ele se entrega a uma vida de crime e drogas. Na cadeia, vivencia um despertar religioso e alimenta sua mente ávida. Em liberdade, envolve-se rapidamente com o movimento negro muçulmano para mais tarde se desiludir com a hipocrisia de seu líder. A transformação final vem pouco antes de sua morte, quando Malcolm X se torna a voz de todos os povos desprivilegiados. Um líder que consegue ver o bem em todas as pessoas. Se fosse ficção, o inesquecível personagem principal estaria à altura dos grandes protagonistas da literatura norte-americana. Mas não é ficção. E embora seja um alerta moral, uma jornada espiritual e até mesmo uma declaração política, este livro, acima de tudo, é a história de um homem. Um homem que mudou a história. Um homem que teve a coragem de mudar radicalmente uma vez após a outra. Um homem que cedeu sua voz e, por fim, sua vida à causa da liberdade. Como Jeremias da Bíblia, que tentou evitar a autodestruição de Jerusalém, Malcolm X luta para salvar os Estados Unidos do câncer do racismo. Ele foi um dos primeiros a mostrar a realidade da vida dos negros nos guetos e relacionou sua própria experiência a uma história mais ampla. De certa forma, podemos classificar como uma narrativa escravista. Essa narrativa, claro, foi a primeira forma em que os afro-americanos expressaram sua realidade e sua consciência no cenário da literatura deste país. Como todas as narrativas escravistas, a autobiografia de Malcolm X é uma batalha, uma jornada rumo à liberdade. Como numa narrativa escravista, esta história é contada em primeira pessoa. Curiosamente, o livro teve dois autores. Malcolm X,
e um jovem escritor que mais tarde ficaria famoso, Alex Haley. Haley nasceu em 1921 e foi criado em Henning, Tennessee. Era o mais velho de quatro irmãos. Terminou o colégio aos 16 anos e ingressou na Guarda Costeira trabalhando na cozinha. Mais tarde tornou-se jornalista-chefe da Guarda Costeira, cargo criado especialmente para ele. Ele tinha quase 40 anos quando encerrou seus 20 anos de trabalho na Guarda Costeira. Eu tenho uma carta de Alex que diz: eu não sei o que vou fazer da minha vida, mas tenho quase certeza, quero ser escritor. Afastado das Forças Armadas, Haley atuava como jornalista freelance em Nova York. Os dois se encontraram pela primeira vez em 1959, quando Haley abordou Malcolm para fazer uma entrevista. O primeiro encontro no restaurante muçulmano do Harlem foi tenso. Conhecemos os detalhes graças ao epílogo que Haley escreveu para a autobiografia. Quando eu disse o que pretendia fazer, ele se irritou. Seus olhos me fulminavam por detrás dos óculos. Você é mais um que os brancos mandaram para me espiar. Eu disse que precisava realmente escrever uma matéria e mostrei uma carta da revista pedindo um artigo objetivo. Malcolm disse que promessas de brancos não valiam o papel em que eram escritas. Ele não gostava nem um pouco de Alex Haley e não confiava nele. Para Malcolm, Alex era servil aos brancos, mas ele queria alguém que contasse sua história, não que a interpretasse. E isso foi dito a Alex Haley. No início, eles tiveram sérios desentendimentos. Apesar do início conturbado, Haley conseguiu fazer a entrevista e depois fez mais duas para revistas nacionais. Essas entrevistas originaram a histórica parceria dos dois na autobiografia. No manuscrito original, as correções de Haley estão em azul e as de Malcolm em vermelho. Embora ambos valorizassem a linguagem, tinham pouco em comum. A formação de Haley era de classe média e ele era moderado em seu posicionamento político. No entanto, a história que escreveram juntos era sobre um radical norte-americano. Malcolm X nasceu Malcolm Little no dia 19 de maio de 1925 em Omaha, Nebraska, filho do reverendo Earl Little, ministro batista da Georgia, e de Louise Little, imigrante de Granada. Durante a infância de Malcolm, a família viveu em Lansing, Michigan. Os pais de Malcolm faziam parte da Associação para o Desenvolvimento do Movimento Negro com Marcus Garvey. E o interessante nisso e importante era a participação deles nesse grupo de negros que viam o nacionalismo como única forma de fugir da supremacia dos brancos no país. A ligação da família com Garvey incutiu nos sete filhos o orgulho racial, mas também expôs sua casa aos ataques dos racistas. A primeira lembrança de Malcolm é do incêndio de sua casa quando ele tinha apenas 4 anos. A família permaneceu unida tanto quanto foi possível. Mas quando Malcolm tinha 6 anos, seu pai foi brutalmente assassinado. Seu corpo foi encontrado esquartejado nos trilhos do bonde. 6 anos depois, sua mãe teve um colapso mental e foi internada num hospital público. Relembrando, Malcolm responsabiliza o sistema público de assistência. Eu acredito que se o serviço social algum dia destruiu uma família, foi a nossa. Queríamos ficar juntos e lutamos para isso. Mas a assistência social, seus tribunais e médicos realmente nos arrasaram. Os filhos de Louise foram separados e entregues a orfanatos. No início, Malcolm se destacou na escola. Foi eleito representante de classe, embora fosse o único aluno negro da turma. Começou a pensar em ser advogado. Mas seu sonho foi destruído numa única conversa com seu professor de inglês. Ele deu um sorriso e disse: Malcolm, uma coisa fundamental na vida é ser realista. Advogado? Isso não é realidade para um negro. Pense em alguma coisa possível.
Por que você não tenta a carpintaria? Foi então que eu comecei a mudar por dentro. A relação entre professor e aluno é de confiança. Então, naquele momento, houve uma traição implacável de uma confiança jovem e inocente. Dessa forma, aquele instante é carregado de peso emocional, político e social. É um dos momentos mais terríveis do livro. Depois da oitava série, Malcolm foi morar em Boston com a família da irmã mais velha. Não demorou para ele ser atraído pela vida noturna da cidade. Adotou o apelido Detroit Red, começou a trabalhar como engraxate no Roseland State Ballroom e iniciou sua vida marginal. Malcolm X acabou indo para o Harlem, a capital da agitação negra. Reagindo ao ritmo alucinado da vida, ele foi seduzido pelos encantos do Harlem. Não demorou para se tornar traficante, fazendo uso de sua inteligência para se destacar. Eu vendia baseado sem parar. Quase não dormia. Ia aos lugares onde os músicos se reuniam. Tinha um bolo de dinheiro no bolso. Ganhava pelo menos 50, 60 dólares por dia. Naquela época, isso era uma fortuna para um negro de 17 anos. Pela primeira vez na minha vida, eu tive a sensação de liberdade. Em pouco tempo, Malcolm começou a usar drogas, além de vendê-las. Cada vez mais, ele perdia o controle de sua vida. Grande parte da autobiografia é dedicada a esta fase da vida de Malcolm X, descrevendo intensamente a vida marginal no Harlem e em Roxbury, Massachusetts. Ao narrar sua vida, ele precisava revelar até onde havia chegado para depois mostrar o que havia conseguido. Ele também sabia que sua experiência era comum. Eu espero que quando o leitor tomar conhecimento da minha vida, da vida de um negro criado no gueto, ele conheça melhor e entenda os guetos que estão moldando as vidas e o pensamento de quase todos os 22 milhões de negros que vivem nos Estados Unidos. Em 1944, Malcolm voltou para Boston e sua vida de crimes prosseguiu. Começou a assaltar casas com sua namorada branca, Sofia, e alguns amigos. No livro, há uma cena chocante que já revela o líder irredutível que Malcolm viria a ser. No primeiro encontro da gangue, Malcolm joga a roleta russa para provar uma coisa ao grupo. Eles estavam boquiabertos. E eu puxei o gatilho. Nós ouvimos o barulho. Eles me pediram para parar. As mulheres estavam histéricas. Rudy e Short gritavam: "Red, para com isso! Para!" "Eu estou fazendo isso para mostrar que eu não tenho medo de morrer", eu disse. "Nunca irrite um cara que não tem medo de morrer. Agora vamos trabalhar." Eu nunca tive problemas com eles depois disso. Eles me achavam maluco. Tinham medo de mim. Essa cena da roleta russa é recriada no livro todo. Uma das coisas que fazem de Malcolm um personagem irresistível é que, de tempos em tempos, ele precisa arriscar tudo. Mais tarde, Malcolm confessou a Alex Haley que havia retirado as balas, mas a gangue jamais soube a verdade. Malcolm X foi preso em 1945. Condenado por 14 assaltos, foi sentenciado a 10 anos.
Quando foi para a cadeia, tinha 20 anos e ainda não fazia a barba. Quando estava escrevendo a autobiografia, Malcolm não considerava falta de sorte ter sido preso. Ele achava que, se não tivesse sido preso, morreria por causa das drogas ou dos seus inimigos. Na cadeia, a vida de Malcolm Little foi dramaticamente afetada pela religião. Ele se transformou de criminoso em intelectual dedicado e literato. É importante perceber a jornada dele. Ele não chegou já pronto. Não nasceu Malcolm X, mas se tornou Malcolm X. Dessa forma, a primeira parte do livro, repleta de degradação, perdas e, essencialmente, tragédias, é fundamental para entender os triunfos que vieram depois. A autobiografia leva os leitores a uma jornada heróica através de uma vida. Os altos e baixos são narrados com rara franqueza. A sinceridade e genuidade com que ele narra sua vida são elementos aos quais os leitores reagem. Acho que as pessoas confiavam em sua jornada e queriam que ele a compartilhasse. As pessoas agora são atraídas pela honestidade dele. Era muito honesto. Talvez por isso milhões de pessoas ainda leiam sua história. Desde a publicação em 1965, a autobiografia vendeu mais de 5 milhões de cópias no mundo todo. Foi traduzida em 12 idiomas, incluindo japonês e servo-croata. Desde o início, as críticas foram positivas. Segundo o New York Times, trata-se de um livro brilhante, doloroso e importante. Para a revista Time, é um dos livros de não-ficção mais importantes do século. A vida de Malcolm X pode ser vista como uma história de conquistas, na qual os objetivos são espirituais. Na prisão, ele tomou conhecimento de uma seita denominada Nação do Islã. Ela se baseia no islamismo ortodoxo, uma religião mundial com cerca de 1 bilhão de seguidores. A versão norte-americana tinha também o nacionalismo negro e ensinava que os afro-americanos não deveriam se misturar aos brancos. A Nação do Islã pregava o orgulho racial e a abstinência de álcool, carne e quase todas as formas de entretenimento. Também pregava que os brancos eram monstros criados por um cientista maluco que havia feito modificações genéticas em pessoas negras. Eliar Muhammad tornou-se líder da seita nos anos 30, proclamando-se profeta divino de Alá. A religião cristã abandonou vocês. Os líderes dessa religião abandonaram vocês. A Nação do Islã não era reconhecida por grupos islâmicos tradicionais, que reconhecem apenas um profeta e pregam a tolerância racial. No entanto, sua mensagem de separatismo atraiu muitos negros insatisfeitos nos Estados Unidos, inclusive Malcolm X. Para ele, era como se Eliar Muhammad falasse exatamente sobre os problemas que ele havia vivenciado. No entanto, a fé era apenas o primeiro passo. O teste mais difícil da minha vida foi rezar. Sabe como é? Para compreender os ensinamentos do Senhor Muhammad e acreditar neles, eu precisei apenas pensar. É isso mesmo. Eu nunca havia pensado nisso. Mas para conseguir me ajoelhar e rezar, para fazer isso, eu levei uma semana. Na cadeia, Malcolm também iniciou sua paixão pelas palavras. Lia e estudava avidamente. Chegou a copiar à mão o dicionário inteiro. Malcolm foi libertado após 7 anos, em 1952. Ele havia mudado muito, mas ainda haveria outras mudanças. Mudou-se para Detroit, onde era integrante ativo da Nação do Islã e galgou posições rapidamente. Aproximou-se do líder do movimento, Eliar Muhammad, que, em sua opinião, havia lhe salvado a vida. Eu gostaria de apresentar um homem muito importante. Logo, o homem nascido Malcolm Little e chamado de Detroit Red mudou de nome de novo. O X substitui o nome desconhecido, nosso nome africano, que perdemos na época da escravidão. O capataz apagava os nomes, mas cada um tinha o seu. Qual era o seu nome? Não podia ser Smith ou Jones
ou Butch, ou Powell. Não era esse o seu nome. Ninguém tem esses nomes na nossa terra. Então qual era o seu nome? Por que vocês não sabem quais eram os seus nomes? Malcolm X começou a viajar pelo país, inaugurando templos. E a nação do Islã cresceu rapidamente. Ele se estabeleceu em Nova York e se tornou ministro do templo número 7, no Harlem. Malcolm entendia as pessoas do Harlem e sabia como atraí-las. Malcolm X costumava ser subestimado como apenas mais um ali na esquina, mas ele conseguiu fazer da esquina o centro do universo dos negros. Eu caminhava com ele pelo Harlem. As pessoas iam conversar e ele falava com elas na linguagem das ruas. Você está chapado, não é? Você está precisando muito de um pico, eu estou sabendo. Foi isso que os brancos trouxeram para você. Mas em vez de lutar contra eles, você, é claro, prefere se destruir. Está afim de mais drogas, não é? Eu sei como é. Então ele dizia, mas tem outra saída. Eu já passei por isso, sabe? Eu usava drogas. Mas hoje eu uso outras coisas. Em 1956, Malcolm conheceu a irmã Betty X, estudante de enfermagem que dava aulas de higiene feminina no templo. Em 1958, eles se casaram. Ao formar a família, o casal mal teve tempo para se adaptar à vida de casados. Em breve, Malcolm X viria a ser uma das figuras públicas mais polêmicas dos Estados Unidos. Malcolm X começou a escrever sua autobiografia quando tinha apenas 37 anos. Ele parecia saber que não viveria muito mais e acreditava que a história de sua vida seria seu maior legado. Queremos justiça! Muitos conhecem essa história graças ao filme de Spike Lee de 1992, baseado no livro. O livro lembra como o jovem ministro do Harlem passou do anonimato ao estrelato no verão de 1959. Naquele verão, o presidente Eisenhower estava preocupado com a Guerra Fria e com um novo vizinho chamado Fidel Castro. O movimento pelos direitos civis ganhava força sob a liderança do reverendo Martin Luther King Jr. O clima, na época em que Malcolm fazia os seus discursos, era um clima de intimidação, opressão, segregação e preconceito contra os negros. Um preconceito que ia além do que eles poderiam pensar sobre nós e chegava ao nível do que eles poderiam fazer contra nós. Até essa época, Malcolm X era pouco conhecido fora do movimento muçulmano, mas isso mudaria repentinamente. Notícias a respeito desse fenômeno chegaram até o jovem jornalista que apresentava um programa de notícias locais. A primeira vez que eu vi o nome Malcolm X, a primeira vez que eu vi o nome Elihar Mohammed, foi em junho de 1959. Um homem chamado Lou Lomax, que trabalhava comigo na época como repórter, disse o seguinte: acho que sei de uma história que pode interessar você, Mike. O que é? A nação do Islã. O que é isso? Voltaremos a falar com você em breve. Lomax e Wallace produziram um documentário chamado O Ódio que o Ódio Gerou, sobre grupos negros nacionalistas em Nova York. Não há salvação no cristianismo para os negros. O programa apresentava a nação do Islã e seu líder, Elihar Mohammed. Também foi a estreia de Malcolm X na televisão e foi um sucesso. Você pode falar com qualquer criança muçulmana e perguntar onde é o inferno e quem é o diabo. Que ela não vai responder que o inferno fica lá embaixo e que o diabo é um ente invisível que ninguém consegue ver. Ela vai dizer que o inferno é o lugar onde ela vem sofrendo e que a pessoa responsável por todo esse sofrimento que ela vem passando, que esse sim, este é o diabo. Então ela diria que o diabo é o homem isso. Branco. Lá estava ele, uma pessoa que eu nunca tinha visto. Um homem inteligente, magro e irado, com cabelos vermelhos. E muito ódio. Seus olhos soltavam faíscas. E ele olhava as pessoas diretamente nos olhos, empurrando-as contra a parede. Ele causou uma impressão muito forte.
Apresentado apenas em Nova York, o documentário espantou os telespectadores. Na semana seguinte foi reapresentado, mas desta vez espantou o público em rede nacional. Uma boa notícia para as ovelhas pode ser uma má notícia para o lobo. Negros querendo se separar dos brancos. É certo ou errado? Quando você vê as imagens do estádio com cerca de 15 mil pessoas presentes, todas muito interessadas em Eliyahu, Mohammed e em Malcolm, todas disciplinadas e organizadas, é óbvio que isso causa uma reação. E foi o que aconteceu. Conforme ia ficando conhecido, Malcolm X, praticamente sozinho, aumentou a nação do Islã de algumas centenas de seguidores para dezenas de milhares no país inteiro. Ele era a figura carismática da seita. Não há dúvida alguma, nenhuma dúvida. Eliyahu Mohammed não tinha muito poder de persuasão e não era uma pessoa carismática. E ele... Malcolm... Era tudo isso e mais. Em 1963, Alex Haley falou com o então famoso Malcolm X querendo contar a história dele. Ele disse, eu concordo. Acho que a história da minha vida vai ajudar as pessoas a perceber como Eliyahu Mohammed salva os negros. Os dois começaram a se encontrar no escritório de Haley, em Greenwich Village. No início, o projeto parecia um fracasso. Haley queria saber detalhes pessoais, mas Malcolm falava apenas da nação do Islã e de seu líder. Malcolm X foi muito reticente no início. Falava apenas em termos genéricos. Falava de Eliyahu Mohammed. Até que Alex Haley disse a ele, espere aí, essa é a sua história. Não queremos mais saber o que Eliyahu Mohammed diz, o que você pensa. É a sua história, a história da sua vida. Coube a eles o trabalho de documentar uma história que ainda estava sendo vivida. Era a história de um homem que se tornava cada vez mais importante no cenário nacional e internacional. Esta é a justiça americana. Isso mesmo! É a democracia americana. Tem razão! Aqueles que a conhecem sabem que nos Estados Unidos a democracia é hipocrisia. Malcolm X foi um dos grandes oradores de sua época, ou de todos os tempos. Hoje, mais de 30 anos depois, é difícil ter noção do impacto e da força de suas palavras na época. Democracia significa liberdade, porque nosso povo não é livre. Se democracia é justiça, por que não temos justiça? Se democracia é igualdade, por que não temos igualdade? Malcolm, por meio de suas palavras, criava um livro chamado Tudo o que você queria dizer sobre os brancos, mas tinha medo, eu vou dizer. E ele dizia com vigor, com voracidade, com ardor. Malcolm X tornou-se uma voz importante no debate nacional sobre justiça racial, embora não fizesse parte do movimento pelos direitos civis. Criticava impiedosamente Martin Luther King Jr. e sua estratégia de não violência, que ele considerava o mesmo que implorar aos brancos por direitos inatos. Ninguém pode defender os negros dizendo que devemos amar os nossos inimigos. Ninguém pode defender os negros dizendo que devemos sofrer pacificamente. Nenhum negro em sã consciência vai oferecer a outra face. Sempre houve o espectro da violência negra pairando em algum lugar do outro lado do horizonte. Quando Malcolm dizia, vamos agir, usando os meios que forem necessários, ele se referia às armas de fogo. Acho interessante que, pelo que eu saiba, ele nunca levou ninguém a ser violento. Não ensinamos vocês a oferecer a outra face. A retórica de Malcolm X era mais radical que a dos líderes da época. Sua veemência arrebatada fazia as outras vozes parecerem moderadas. Martin Luther King era considerado o mais ousado, o mais destemido, o mais arrojado membro da sociedade negra norte-americana até que surgiu Malcolm X. O fato é que ele fez Martin Luther King parecer bonzinho. Eles eram yin e yang. Malcolm X conseguia dizer coisas que Luther King jamais conseguiria. Martin tinha fé. Tudo o que Malcolm X dizia era divulgado. Quer as pessoas concordassem ou não, ele sempre era notícia e o público ficava hipnotizado. Você se considera um militante? Eu me considero o Malcolm. Com o tempo, ele estabeleceu com alguns repórteres relações baseadas no respeito mútuo.
Fiquei muito satisfeito. Há uma referência na autobiografia ao fato de que ele confiava em mim como repórter. Não éramos amigos íntimos, mas éramos amigos. Eu acho que, no fim, ele concluiu que eu era íntegro como repórter. Malcolm X estava fazendo história, mas também estava fazendo a sua especialidade, mudando. Como porta-voz da nação do Islã, ele classificava abertamente os brancos como demônios. Mas, na verdade, seu pensamento começava a mudar. Em seu epílogo, Alex Haley nos mostra um exemplo dessa transição. Um dia, no carro dele, paramos no sinal vermelho em um cruzamento. Outro carro, com um branco ao volante, estava parado ao nosso lado. Quando o branco viu Malcolm X, gritou imediatamente para ele: "Eu não culpo o seu povo por ouvir você. Se eu fosse negro, também seguiria você. Não desista de lutar." Malcolm X disse a ele com toda a sinceridade: "Eu gostaria de conhecer mais brancos como você." O farol abriu e, conforme fomos andando, Malcolm me disse com firmeza: "Não escreva isso e nunca repita o que eu disse. O senhor Mohamed teria um ataque." O mais significativo, conforme eu percebi depois, é que foi a primeira vez que eu ouvi falar de Liar Mohamed, sem aquele tom de reverência. Foi a primeira vez, mas não seria a última. No dia 22 de novembro de 1963, o presidente John Kennedy foi assassinado. Para o país, foi uma dolorosa perda. Para Malcolm X, foi o início de uma crise pessoal. Você não sente um pouco de remorso? No dia seguinte ao assassinato, Malcolm X deu uma declaração que chocou seus seguidores e seus inimigos. Quando você solta as galinhas de manhã, elas voltam à noite para o seu galinheiro e não para o do vizinho. Esse é um exemplo das galinhas do diabo que voltaram para o puleiro. As galinhas que ele criou, enfim, foram criadas na base. O público ficou enfurecido com essa irreverência. Em seu livro, Malcolm afirma que foi mal interpretado. Eu disse que o ódio dos brancos não havia sido superado com a matança de negros. Esse ódio que se espalhou sem controle acabou atingindo a maior autoridade deste país. A imprensa norte-americana não aprovou a declaração de Malcolm, pois a ideia era que todos os americanos se unissem contra aquela enorme atrocidade. Aquele crime terrível que havia tirado a vida de um líder promissor. Eliar Mohamed, enfurecido, obrigou seu ministro ao silêncio por 90 dias, proibindo-o de pregar no templo. Malcolm ficou chocado, mesmo sabendo que a represália tinha outro motivo. Ele havia descoberto um escândalo envolvendo Mohamed. Não esquecerei nunca o dia em que ele me procurou e contou a história do devasso, da devassidão do honrado Eliar Mohamed. Eliar Mohamed, líder do movimento, é pai de 8 filhos que teve com 6 meninas adolescentes. Foram 6 meninas adolescentes que eram suas secretárias particulares. Não acreditei no que ouvi. Eu disse a ele: "Você não está preocupado? Não está preocupado por fazer isso?" Sorrindo, ele me respondeu: "Por que estaria? Já estou com os dias contados." Afastar-se da nação do Islã não é simples. Os muçulmanos negros consideram seu líder um profeta divino e muitos veem o afastamento como uma traição imperdoável. Houve ameaças contra a vida de Malcolm. Quando ele estava de carro nas ruas de Nova York, em Manhattan, membros da nação do Islã e informantes seguravam a porta do carro parado no semáforo e diziam: "Vamos pegar você, vamos pegar você." O período após o afastamento deve ter sido o mais difícil da vida de Malcolm X. A organização na qual acreditava estava contra ele. A partir de então, ele seria porta-voz apenas dele mesmo e de seu povo. Como Malcolm X era um homem tão ávido por experiência, pela vida, por mudanças, e digo ávido no melhor sentido, a nação do Islã sempre foi pequena para ele. A nação jamais seria suficiente para ele.
Ele sempre esteve fadado a se manifestar num cenário muito, muito amplo. Malcolm adotou o islamismo ortodoxo, religião praticada por milhões de pessoas no mundo todo. Em março de 1964, ele decidiu ir para Meca em peregrinação. Todo muçulmano sadio é conclamado a cumprir essa jornada, ou Hajj, ao menos uma vez na vida. Para Malcolm X, o momento havia chegado. Na cidade sagrada, ele viu pessoas de todas as raças e nações rezando juntas. Foi uma revelação, mas ela já havia sido anunciada. Na narrativa de Malcolm, parece que, de repente, ele percebeu que os brancos, eles eram bons. Mas não foi assim que aconteceu. Malcolm já havia entendido bem antes que os brancos não eram o demônio. Mas ele não podia declarar isso, não podia se revelar, estava de mãos atadas. De volta aos Estados Unidos, Malcolm adotou um nome muçulmano que cabe àqueles que fazem a peregrinação. El Hajj Malik El Shabazz. O homem que nasceu Malcolm Little adotou um novo nome e uma nova perspectiva. Quando eu estava fazendo a peregrinação, tive muito contato com muçulmanos cuja pele nos Estados Unidos seria descrita como branca. Para o choque de muitas pessoas, ele renunciou ao ódio incondicional pelos brancos. Todos, disse ele, podem ajudar na luta contra o racismo. Vamos trabalhar com todos os grupos, organizações ou líderes, de qualquer maneira, desde que a intenção seja conseguir resultados. Quando falo sobre a autobiografia de Malcolm X, os alunos reagem intensamente à peregrinação à Meca. É nesse momento que temos o maior nível de conscientização de Malcolm. É onde vemos Malcolm, o aprendiz dessa nova fé. Mas também vemos Malcolm, o diplomata, o aventureiro. O Malcolm que decidiu buscar a compreensão mais abrangente possível de si mesmo. Malcolm X começou a divulgar sua mensagem internacionalmente afirmando que a injustiça racial nos Estados Unidos era uma violação dos direitos humanos, o que era uma ideia radical na época. Ele foi bem recebido no exterior, mas nos Estados Unidos as pessoas desconfiavam do novo Malcolm X. Um dos meus trechos favoritos da autobiografia de Malcolm X é quando ele diz: "Não me deixem sair do lugar." Ele se refere aos inimigos e aos seguidores, porque cada grupo definiu Malcolm de maneira tão restrita em termos ideológicos que ele não conseguia fazê-los perceber que saiu de onde estava, que evoluiu, que ele mudou de posição e que ele é outro, entende? Quanto mais Malcolm viaja, mais tem a sensação de estar sendo seguido, e não apenas pelos muçulmanos. No último capítulo de seu livro, Malcolm X parece se despedir. Ele fala sobre islamismo, sobre política e sobre a ajuda que os brancos podem dar na luta pela igualdade. Ele revela alguns arrependimentos, como não ter terminado a escola, não ter sido advogado. De um modo sinistro, Malcolm prevê seu próprio fim nas dolorosas páginas finais. Agora, sempre que acordo, é como se estivesse ganhando mais um dia. Em qualquer cidade, onde quer que eu vá, nos discursos e reuniões que faço para a minha organização ou quando participo de outros eventos, os negros me observam o tempo todo. Sei que também posso morrer de repente nas mãos de um branco racista, mas, de qualquer forma, vivo cada dia como se já estivesse morto. Acho que não estarei vivo para ler este livro quando for publicado. A autobiografia de Malcolm X não termina com as palavras de Malcolm. O epílogo de Alex Haley relata o final violento dessa história. Há uma parte do livro que eu não consigo ler, é o final. Já peguei o livro muitas vezes, mas não consigo ler o final. No final da tarde de 21 de fevereiro de 1965, Malcolm X aproximou-se do palco no Audubon Ballroom, no Harlem. Betty e as crianças estavam lá.
Assalamu alaikum. Tire a mão do meu bolso, desgraçado! Tire a mão daí! O que está fazendo? Irmão. Tire a mão daí! Irmão, tenham calma, irmãos. Irmão! Malcolm! Grávida de gêmeos, Betty correu para perto do corpo do marido. Malcolm foi levado para o hospital presbiteriano do outro lado da rua. 15 minutos depois, foi declarado morto. Tinha 39 anos. Seu amigo e colega, Alex Haley, teria de terminar o trabalho iniciado 3 anos antes. Ele disse que quando soube da morte de Malcolm X, ele simplesmente sentou-se e começou a escrever. Como ele havia previsto, Malcolm X não estava vivo para ler sua autobiografia, que foi publicada meses após a sua morte. Alex Haley ganhou fama como mestre da narrativa. Morreu em 1992, vítima de um ataque cardíaco. O que eles criaram juntos, a autobiografia de Malcolm X, é uma das narrativas mais intensas e inspiradoras deste século. Tem todos os elementos de um bom livro. Ele tem mistério, tem intensidade, tem a narrativa, mostra o sonho americano sendo criado e realizado numa pessoa que é capaz por sua própria tenacidade e engenhosidade. E por ter mudado a sua própria vida, de se recriar e vivenciar, sabe, vivenciar o melhor sentido da vida americana. Malcolm X esteve em evidência por menos de 6 anos, mas sua influência foi marcante e continua viva em suas palavras. O ator Ossie Davis fez o discurso no enterro do líder assassinado. Num adendo ao livro, ele explicou por quê. Eu queria mostrar ao mundo que ele não era um homem cujo grande objetivo era destruir. Era um líder legítimo. Na melhor tradição das lideranças norte-americanas, ele demonstrava sua rejeição à opressão e a sua determinação em lutar pela liberdade. Eu queria posicioná-lo corretamente como americano, e não apenas isso, mas também como um revolucionário americano. Como outros revolucionários americanos, Malcolm X acabou sendo considerado um herói. Nos anos 80 e 90, houve muito destaque para o nacionalismo negro. O filme de Spike Lee sobre Malcolm X foi o auge do movimento, foi o ponto culminante de um processo que vinha sendo edificado na cultura negra, nos filmes com negros, na música negra também. O filme fez Malcolm X virar moda na época, e ele aparecia em videoclipes, em inúmeros pôsteres e camisetas. Mas o livro vai além da moda e suas vendas sempre foram consideráveis. Eu estava no correio um dia e vi Malcolm X sorrindo para mim num selo. Embora a cultura de massa tenha aceitado sua imagem, o livro continua sendo sua vingança. A autobiografia de Malcolm X teve a função de ser, em nossa cultura, um manual de luta, uma espécie de guia para deixarmos de ser negros, para nos tornar homens. E ele foi eficiente nisso e ainda é. Escritas por um líder que sequer chegou à meia-idade, suas palavras têm um significado especial para os jovens.
Eu acho que os jovens hoje sentem que não estão sendo ouvidos. Eles acreditam nas palavras do meu pai, que sempre foi muito franco e honesto. E encontram apoio. Ele seria como um tio ausente, que eles citam. O que Malcolm X acharia da celebridade que conseguiu 3 décadas após a sua morte? E como ele avaliaria a justiça racial nos Estados Unidos hoje? Certamente diria que pouca coisa mudou. Mas talvez ele gostasse de saber que fez diferença. Esperança que deixou clara nas palavras finais de seu livro. Sim, eu me orgulho do meu discurso. Sei que as sociedades costumam eliminar as pessoas que promovem mudanças. Mas se eu morrer, tendo mostrado minhas ideias e exposto verdades significativas que ajudem a acabar com o câncer do racismo que é maligno no corpo deste país, então todo o crédito será de Alá. Apenas os erros terão sido meus. Versão brasileira, Clone.